Galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Hoje estou fazendo mais um vídeo aqui no canal, que é especial 30 inscritos. Se vocês querem assistir, vem comigo, não saio daí. Estou aqui com a Ana Lívia. Oi, gente. Com a Alice, que já participou em um vídeo. E eu, né? Que apareceu em todos. E hoje a gente vai congelar a LOL. Pega outra LOL aí, Alice. E aperta na slide. A LOL. É uma slime. Cadê? E a bolinha? Ai, eu tô com dó. Mostra aí, Ana. A bolinha, gente. Que tá com estrelinhas, entendi o que você quer. Mas agora vamos arrumar água para congelar. Vai colocar para congelar. Vocês podem ver aqui. Ai, gente, não dá pra mostrar. Vai cair mais uma vez. Mas agora a gente vai colocar. Eu não sei. A gente teve que mudar de pote. O que tá fazendo melhor? Eu cabia no congelador. É, tá cheio. Então, vamos colocar. Então, galera, voltei. Gente, com tudo. Não congelou tudo. As meninas não estão aqui mais. Já foi embora. Olha, vocês podem ver. Eu deixei um tempinho fora pra... não demorar muito o vídeo. Tá abrindo aqui. Ai, gente, a perna do LOL. Eu congelei duas LOL. Uma e lá. Olha a perninha da LOL aqui. Deixei muito tempo fora. Aí eu consegui tirar você. Minha foi muito fácil. O que aconteceu com a minha LOL? Gospe, gospe, gospe. Ela é a LOL que gospe, só que não dá pra mostrar pra vocês. Deixa eu ver. Ai, ela vai jogar tudo em mim, essa água fria. Eu acho que congelou a água dentro dela. Mas a gente esquece. Gente, elas são muito frias. A Rock, a minha falsa. Rock, não dá nem pra tirar a roupa. Agora, o que... ai. Ai, tá muito frio. Vou mexer. Olha. O que eu vou fazer? Eu vou arrumar minha perna aqui no meio. Dá pra mostrar pra vocês, né? Ai, gente, que coisa ruim. Ai, meu bonjo. Gente, eu tô com muito medo de cair esse pé na câmera, mano. Mata. Ai, tá muito gelado, mano. Aí eu vou jogar tudo aqui no pote. Nada. O gelo ficou bem congelado. Aí o gelo ficou bem. Ó, a bola ficou intacta. Né? A gente tá muito frio de mexer aqui. Desculpa que não dá pra mostrar pra vocês por causa que eu tô gravando. Ai, sai aí, slime. E aqui, ó. Ai, tô muito... ai, não, não. Meu. Ai, slime. Opa. Gente, tá muito gelado. Aqui o pote, ó, a bola. A LOL tá saindo água. Ela tá muito ruim de apertar. Tá bom? E aí vai, né? Então, se vocês gostaram do vídeo, e deixe sugestões de comentário aqui embaixo que eu posso fazer de 40 inscritos. Para a gente chegar aí 40 inscritos. Um beijão.